Senhoras e senhores internautas e telespectadores da TV Câmara, boa noite. Está aberto o registro de presença no painel para a sessão extraordinária. Com a presença de nove vereadores e havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos a 21 primeira sessão extraordinária, que foi convocada por essa presidência ao solicitado em atendimento ao solicitado pelo senhor prefeito temos três projetos da sessão extraordinária lembrando que a gente inverteu a sessão extraordinária para antes da ordinária por conta da, da votação da mesa diretora de hoje que a gente sabe que é o último ato da noite de hoje então a gente inverteu Eu agradeço muito aos vereadores que compreenderam né, e se fazem presente aqui na, na tarde de hoje tarde quase noite o primeiro projeto é o projeto de lei complementar número 28 de 2022, de iniciativa do prefeito, que altera o quadro de pessoal, objetivando criar 21 vagas ao cargo estatutário de guarda civil municipal e 120 vagas ao cargo estatutário de professor de educação básica. A discussão e a votação são únicas, coro a maioria absoluta, com mensagem. Está aberto o painel para inscrição e discussão da matéria. Não temos nenhum escrito, então encerrada a discussão, vamos colocar em votação a matéria. Ah. Por unanimidade de, não, já deu certo. Deu com, por unanimidade dos presentes, aprovado o projeto de lei número 28 de 2022. Próximo projeto é o projeto de lei número 29, de 2022, também iniciativa do prefeito, que dispõe sobre a alteração da Lei Complementar número 1288, de 2021, PPA 2022-25. Alteração da Lei complementar número 1.289-2021, LDO 2022 e abertura de um crédito adicional suplementar na lei número 6292 de 2021 a Lua 2022 no valor de 2 milhões e centavos para dar suporte na realização de demandas na Secretaria de Infraestrutura com utilização do excesso de arrecadação e superávit financeiro. A discussão e a votação são únicas, coram maioria, maioria absoluta. Aberto o painel para inscrição, para discussão da matéria. Também não temos nenhuma inscrição, então, encerrada a discussão, vamos colocar em votação a matéria. Também por unanimidade aprovado o Projeto de Lei número 29 de 2022. Pessoal, uh, só retomando o primeiro projeto, né, uh, há uma mensagem substitutiva, né, uh, não altera em muitos, foi só uma pequena correção que eles fizeram, só que a gente precisa votar também a mensagem. Então a gente vai voltar ao primeiro projeto, o projeto já foi aprovado, a gente vai votar somente a mensagem agora. Eu vou pedir para o pessoal da secretaria preparar uh, o painel para a gente. Ela ah, já está Preparado, então, é, não tendo nenhum inscrito, vamos colocar em votação também a mensagem. Também, por unanimidade, aprovada a mensagem substitutiva da lei complementar número 28 de 2022. Último projeto da noite de hoje. De iniciativa da, da sessão extraordinária, obviamente. De iniciativa do prefeito é o projeto de lei número 114 de 2022, que altera os artigos. 2 º 3 º 4 º 5 6 7 e 13o da Lei Municipal, número 5.554, de 2014, que dispõe sobre a reestruturação do aluguel social. Discussão em votação únicas, quórum, maioria simples, com emenda. Está aberto o painel para inscrição e discussão da matéria. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra, vereadora Rose. Eu solicito ao secretário que faça a leitura do parecer da Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Cidadão. É, regimental, vereadora, eu pedi para que eu seja livre. Olá, secretário. Valeu. Comissão, boa noite. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Parecer. Referência ao Projeto de Lei nº 114, 2022. De acordo com o regimento interno desta Casa, compete a esta Comissão examinar e emitir parecer sobre matéria que disponham sobre cidadania e direitos humanos. A referida alteração proposta pelo projeto justifica-se perante a necessidade de adequação de alguns dispositivos legais para a melhor aplicação do programa face ao momento social e econômico vivido pelo país. Além disso, a justificativa ainda ressalta que é imperiosa a presente alteração, uma vez que a questão social se faz mais presente e agravada nos últimos anos, dificultando que as famílias possam, de forma imediata, superarem vulnerabilidades, necessitando, portanto, de apoio temporário do poder público, alinhado a um plano de acompanhamento social. Ressalta-se a importância da inclusão do artigo 4, destinado à proteção especial, pois amplia a compreensão das situações de risco social, cujo benefício de concessão do aluguel social passa a contemplar a mulher em presença de violência e/ou situação de ameaça à vida. Pois desde a proposta inicial de aluguel social em 2014, buscou-se acolher as mulheres vítimas de violência com tal benefício, possibilitando o rompimento do ciclo de violência de maneira digna. Este artigo acrescenta ainda àqueles com ruptura repentina de vínculos familiares, em situação de imigração. E refugiados que vivenciam desproteção social e ameaça à vida e família demandatária de proteção social após vivência de acolhimento institucional. Trata-se de público-alvo especializado da política de assistência social, assim, a ampliação do benefício, tanto em prazo de concessão como em critério, possibilitará importante condições de atuação dos profissionais de serviço em demanda extremamente delicada para a promoção social de longo prazo e dos cidadãos nestas situações e suas famílias devido aos vínculos rompidos ou de ameaça à vida. Considerando que a política de assistência social e normas operacionais básica têm sido atualizadas, fixando no âmbito do Sistema Único de Assistência Social os profissionais que compõem o desenvolvimento dos serviços torna-se importante não deixar dúvidas que os profissionais que atuam nos Centros de Referência de Assistência Social CRAS e ou Centro de Referência de Assistência Social CREAS para elaboração de relatório sócio assistencial técnico específico, seja servidor público, municipal da área, motivo pelo qual esta comissão sugere a emenda modificativa da redação de trabalhador para servidor público. Esta comissão prima por defender projetos que zelem pelos direitos dos cidadãos e promoção da dignidade da pessoa humana. E desta forma, cabe-nos, nesta oportunidade, manifestar pelo prosseguimento do projeto, reservando nosso direito de manifestação em plenário quando este constar da pauta de discussões. Autores da, na verdade, Fazem parte da comissão. A vereadora Rosielo, presidente, vereadora Belardo, relator, e vereadora Alessandra Luquezzi, membro. Está aberto o painel ainda para inscrição, caso alguém queira discutir a matéria. A vereadora Rosielo tem 15 minutos. É, senhor presidente, eu peço para falar aqui da mesa claro. mesmo. É, eu acho que não foi inserida a emenda. Tá, tem a emenda. Ah, então tá. Obrigado pela leitura, vereador secretário Lelo Pagani. É, esse projeto do aluguel social ele teve uma grande reestruturação em 2014 e naquela oportunidade eu estava como vereadora e fiz algumas emendas para que as mulheres vítimas de violência pudessem ser beneficiadas com o aluguel social, principalmente as mulheres que têm ameaça à vida. Com seu companheiro, seus filhos. E, infelizmente, naquela oportunidade, a, as emendas foram rejeitadas pelos vereadores da época, sem nenhuma justificativa. Não somente essa questão da violência é, doméstica e o aluguel social ser. abranger essas mulheres, que inclusive. É, tem medida protetiva, precisa ser retiradas dos seus lares com seus filhos. Também que esse laudo de avaliação, esse diagnóstico fosse feito pelos profissionais da assistência social, porque é a política que faz o trabalho é, especializado nessa situação de violência, de rompimento de vínculos e eu tinha também colocado essa emenda no projeto de lei lá em 2014 e também os vereadores da época rejeitaram a emenda. Então hoje eu fico feliz com essa essa proposta do do prefeito Pardini, depois também de ter feito várias outras alterações ao longo desses anos, mas assim, é um ganho muito grande para esse segmento das mulheres vítimas de violência. Que precisam ser retiradas dos seus lares e, muitas vezes, elas dependem financeiramente do agressor e têm filhos pequenos e não conseguem romper o ciclo de violência é, contra a mulher. E o, e o Centro de Referência da Mulher, que an antes da sua existência era o CREAS, o Centro de Referência Especializado, que sempre fez esse trabalho. E, e aí a falta desse instrumento é, dificulta a atuação do ser, dos serviços, da, da, das, dos servidores. Da assistência social para poder proteger, amparar, encaminhar e acolher essas mulheres, para que elas se fortaleçam e possam romper o ciclo de violência. Então, ao colocar esse dispositivo nessa lei, para ampliar que as mulheres vítimas de violência, que têm medida protetiva, que precisam ser retiradas dos seus lares, elas possam ser amparadas pelo aluguel social. Então, isso é um ganho, é uma luta antiga das mulheres. Que militam, que atuam nessa questão. É uma luta antiga da assistência social, é uma luta antiga nossa, é, com apoio nosso aqui da Câmara, meu, como as emendas eu já citei. Então, hoje, a gente é, fica feliz. Por, por essa demanda poder ser alcançada essas mulheres e amplia também né para a, a, as pessoas que têm um rim, vínculo repentino rompido com as suas famílias hoje a gente vê muitas pessoas nessas condições morando na rua e, e, e precisa de um amparo assistencial é uma política muito delicada porque você não consegue a promoção social a curto e médio prazo é a longo prazo e você promover Possibilitar a promoção social de uma pessoa nessas condições, com vínculos afetivos rompidos dessa magnitude, demora muito tempo para o trabalho da assistência social se concretizar. E a moradia é um bem importante para poder chegar a esses objetivos. Então, assim. É, eu fico muito feliz com esse projeto. Fiz questão de pedir para vossa excelência passar pela minha comissão, porque até então é, o procurador jurídico da casa não tinha passado pela comissão dos direitos do cidadão, direitos humanos e, e da mulher. E eu já vinha é, conversando isso com, com os profissionais, com mulheres, e a gente sempre é, pensando nessa questão. Então foi passado pela minha comissão, fiz questão de ler o parecer, com apoio e a concordância dos demais vereadores que compõem, vereadora Alessandra, vereador Abelardo, e, e a emenda que está no, pro, no projeto é apenas para substituir, que quem fará o laudo, o diagnóstico dessas pessoas que precisarão do aluguel social, serão os profissionais que atuam na política da assistência social, dentro dos... Cras e dos Creas, que são centros de referência da Assistência Social e os centros de referência Especializado de Assistência Social. E a Assistência Social, ela tem a sua operação, a, a norma operacional na gestão do Sistema Único de Assistência Social, aonde já existem os profissionais específicos para atuar nesse sistema, que nem o SUS, o SUS também tem. Então a palavra trabalhador, a emenda é para substituir, para colocar o servidor público. Que estão inseridos nesses espaços da política pública de assistência social, para que é, não, não fique margem de que outros trabalhadores, que não têm o um entendimento necessário da política, possam fazer um, um diagnóstico é, tão importante que, é, para a concessão do benefício. Então, a emenda é somente a substituição da palavra trabalhador para o servidor público municipal que atua dentro dos CRAS e dos CREAS da política da assistência social e do sistema único de assistência social. Então, evidentemente, que meu voto é favorável. Parte, vereador. Tem a parte. Primeiramente, uh, é, além de tudo, né, que foi colocado a importância dessa né, de, da inclusão de, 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 desses casos das mulheres, é, a gente assim agradeço a todos os vereadores pela celeridade, né, das comissões, porque o que acontece uh, uh, esse esse plano, né, de aluguel social, ele tem uma vigência. E a vigência de algumas pessoas que estão fazendo são 54 famílias hoje vence agora em dezembro. Se a gente não votasse com urgência esse projeto para esse ano, algumas pessoas agora iam passar o Natal provavelmente iam na casa de algum familiar ou iam ter que voltar para a rua. Então, por isso que a gente fez questão de colocar, né, de convocar uma extraordinária hoje já para que a gente pudesse sanar esse problema de imediato né, e de aos poucos quem sabe a gente consegue melhorar ainda mais esse projeto. Né? Já foi incluso algumas, algumas coisas muito importantes, que é esse acompanhamento da, social né, da, da, de melhoria, a criança na escola, o jovem trabalhando, o primeiro emprego, etc. Então, assim, é um primeiro passo muito, muito grande que foi dado, mas a. a, a a urgência em votar realmente foi essa. Agora em dezembro algumas pessoas encerram o seu o seu lugar social e provavelmente não teriam plano de votar. Obrigado vereador. Com certeza o prefeito já pediu a, o projeto para votar em extraordinária durante a semana eu já havia conversado com a secretária da assistência e para que a gente pudesse ajustar algumas arestas que pudesse ocorrer. É, as dúvidas foram sanadas. Essa questão da troca do trabalhador para servidor público é, tem o total apoio da secretária, por conta de que a gente compreende a norma operacional básica do Sistema Único de Assistência Social e os profissionais já estão disciplinados nessa norma. Então, isso fortalece a política da assistência social e, realmente, o prazo. E essa era também uma das minhas emendas lá em 2014 que que não, não deveria ter um prazo limitado tendo em vista que quem faz essa análise esse diagnóstico é a assistência social então ela deveria é, verificar é, qual o momento de se romper de, de terminar o aluguel social e agora a gente vê um prazo um pouco maior de 60 meses que foi colocado e, e acho justo porque também você tem que ter um, um tempo para trabalhar a, a a, a família para que ela não fique totalmente dependente, que ela consiga, com as suas próprias pernas, ao longo desse tempo, poder conseguir é, sobreviver. Né? E, e aí depende de todo um trabalho da assistência social. Mas antes disso, é, de uma maneira emergencial, a moradia ou o aluguel social se faz necessário para que o trabalho se efetive. Então, é muito bom e, evidentemente, voto favorável. E eu dei o parecer depois que eu solicitei, no mesmo dia, para que a gente pudesse votar na sessão extraordinária. E a gente tem que ter essa responsabilidade. Quando o projeto é de continuidade de serviços, como nós vamos votar hoje, da saúde, convênios, esse do aluguel social, a gente tem que ter essa responsabilidade, sim. É, diferentemente de outros projetos que precisa de um, um pouco mais de análise, de um pouco mais de, de informação, de é, transparência para a população, que a gente, às vezes, tem que, não pode ser tão rápido, e a gente precisa analisar com melhor atenção. Mas esses de continuidade de serviço, de promoção às condições sociais, de proteção à vida, é, de serviço de saúde, a gente tem que ter essa responsabilidade. E, evidentemente, que o meu voto é favorável. Obrigado, vereadora Rose. Então, encerrada a discussão, não temos mais nenhum inscrito. Encerrada a discussão, vamos colocar em votação a matéria salvo emenda. Por unanimidade, então, aprovado o projeto de lei 114 de 2022. Agora, a gente vai colocar em votação a emenda, que foi a emenda proposta pela vereadora Rosiela. Proposta pela Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Perdão. Também, por unanimidade, unanimidade é aprovada a emenda modificativa do projeto de lei número 114 de 2022. Antes de encerrar. Já aproveito, foi encaminhado né, por WhatsApp, também por e-mail dos vereadores, até foi já mencionado pela vereadora Rose, chegou dois projetos na casa, um deles de continuidade de serviço, que é referente ao pronto-socorro adulto e infantil. Então, a gente convocou também uma extraordinária para quarta-feira, às 17 horas e 30 minutos, agora na próxima quarta-feira. Então, os vereadores... Está no e-mail de vocês. Quem, tiver, quem quiser ter acesso ao projeto está à disposição na Secretaria. Bom, nada mais havendo para ser tratado, declaro encerrada a presente sessão extraordinária. Daqui a pouquinho a gente volta com a sessão ordinária, sendo a última desse ano. Paz e bem a todos.